aí galera, meu escritório de hoje, mais um vídeo de Egg Wars, galera. E dessa vez estamos aqui com o tema de Five Nights at Freddy's junto com meus amigos maravilhosos. Jupe Scary, Ô, depois dessa eu vou falar nada, vou ficar calado. Galera, vai começar a partida. É, eu não fiz ainda porque vocês já viram que eu tomei um jumpscare e eu morri. Ah, foi. Vamos aqui trabalhar. Sai, Hiro! Pô, galera, começou a briga já. Começou agora o jogo. Mano, o negócio é ir pro meio. Ah, tá. Pra mim o negócio era... pra mim o negócio... Ô, Edu, faz a ponta direito, cansa. Cala a boca. Cara, faz a... Come aí, morre aí, trouxa. Edu morreu? Vai, prosão. Agora eu tô preso aqui, ó, gente. Gente, me ajuda. Era quem botou macumba, vale não, vale não. Ô, gente, me ajuda aqui, por favor, eu tô preso. Não vou ajudar, não. Tu botou macumba pra mim? Eu tô upando o Zara aqui, vai. Vamos comer. Me ajuda alguém. Help me. Não, é, ô, Ash, tá demais, vai ficar preso aí, Ash. Eu tô preso aqui no sol, hein. Sabe pular não, Eric? Tem espaço no teclado, não. Vai pro direito, moleque. Opa, aqui. Tá morrendo, tá morrendo torto. Ô, spam pra brigar aí, por favor. Ô, o Eric tá brigando comigo, já tô. Sou eu. Ô, um cachorro não briga sozinho, não. Nada a ver, meu filho. É o quê? É, já tô vendo. Vai pegar bloco, sai daqui. Ô, para com isso, pessoal. Vamos todo mundo ser amigo. Não tem como voltar. Pula e corre. Eu corro e pula. Ô, o cara quebra a obsidian. Obsidian. É o que? Não sou eu. Obsidian. É o cara joga. Cheguei gravando... no meio, galera. Aí, ó. Melhor chegou jogador. No meio, tá indo. Menino bom. Esse é um menino honesto. Já peguei os diamantes. Aqui, ó. Tem um cara aqui pra ir na. Ué? É bom que morra. Cara, que eu sozinho. A gente começou faz 3 dias. Agora o cara chegou no meio. Ô, vou pegar a picareta e vou quebrar um zorro aí. Olha, pra... É, JV tá rápido. Sai, deixa eu pegar, Jotinho. Jotinho. Ô, você me respeite, viu? Aí, peguei. Agora vem pra cá, galera. Full Iron. Full quê? Caraca! Suicidei! Matei ele, matei. Tem mais um. Meu só Deus pega os 5 diamantes, amigo. Sai daí. Já tá na ilha. Nossa ilha. Fome. Pera aí, picareta. Ó, oh, já upei o... Já upei o... Opa, valeu pelo ar. Ah, não. Oh, eu quero também. Nem louco, hein. Ó, então comida. Dropei uns comida aí pra tu, acho. Valeu. Boa, Edu. Edu pôs diamante. Você é um menino bom. Você olha pra ele e fala que esse menino vai ser um menino de ouro. Verdade, hein? Diamante. Tem diamante. Vamos pegar um diamante que tem um cara vindo pra ele aqui. Quem tá no ouro sou eu. Ih, tá chocando ovo, hein? Eita, o cara me derrubar. Socorro. O cara vai pegar o diamante. Ô, o cara aí, mata ele. Wedge. Wedge. É o quê? Boa. Ô, tá vindo mais um. Eu dou, por que o cara tem picareta aqui, hein? Oxe, peraí, o cara quer me matar? Oxe, pronto, acabou. Vai lá, JV, resolve essa treta. Peraí, eu vou resolver aqui no azul, foi o azul que queria me matar. Só vai. Tô indo nessa azul aqui, deixa eu resolver esse problema aqui. O JV vai resolver o problema e ele fica com raiva, hein? É, eu fico com raiva mesmo. Ó, tá vendo o time azul? Tô vendo. Tô vendo mais não. Ô, louco, eu tô vendo. Ô, mata todo mundo no time azul agora, hein? De raiva. Me ameaçaram quebrar minha linha, mano? Ih, pode não. Ô, quebrar mais um ovo aí. Quebraram vermelho, hein, galera. Fiquem de olho aí. Quebrou o nosso, né? Ufa. O cara deu left! Panto, tomar kill. Ele ficou com medo. Quem deu left? Um cara aqui que veio matar. Mais rápido, fica vendo. Ô, faltam 2 times, só falta o verde. Eu vou lá na ilha do verde pra quebrar o ovo lá e... Vou eliminar o vermelho. Eliminar o vermelho. Vou eliminar o outro. Fica alguém na base, fica alguém na base. Que é o nosso, a obsidian da gente tá protegida, não. Eu não gosto disso. Tá na base. Ah, não. Caraca, o cara me combou, galera. Perdi 5 diamantes, foi mal. O cara tá no meio aqui, olha, eu tô olhando pra ele. Ô, JV, pega diamante no meio, rapidão. Pego. Pera aí. A gente tem que me ver, tem que matar o V, né? Ok, ó, tem um cara do V ali, ó. O cara do V aqui. Tem upgrade de diamante aqui, galera. Oh, tá, pega, o cara me bateu longe, mim. Ei, poxa, ei, que é isso, mano? Que isso, mano? Que comeback é esse que ele deu? Comeback. Só vai. É, não, eu morro? Só vai. Tá com o cara de tá, né? Tô. Já fui. Vou quebrar. Vai ser a partida mais rápida. O cara tá vindo. Cuidado, Jotinho. Ai, eu morri. Não, mas você morreu por quê, gente? Por que tu não terminou a ponte? Ponte. Ah, meu Deus. Ô, esse Eric tá sem espaço no teclado, hein? Ô,
Quebrei o ovo! Pô, Jota, tô indo. Ô, que partida rápida foi essa, hein? Foi a partida mais rápida de Eggwars do mundo. Agora. Tá, né? Vamos acabar com esse jogo aqui, né? É Minecraft, né? É. Pronto. O cara acabou com o joguinho, velho. É, galera, foi uma partida maravilhosa. Os caras que estão escondidos, porque senão vai morrer tudinho. Escondido da onde? É, galera, não pode. Quem tá no vermelho? Ah. Pô, os caras do vermelho sumiram. Tem um cara vindo aqui. É um. Tá o Minion e o Ninja vivo. Minion? Vou matar o Ninja, vou matar o Minion. Eu vou matar o Minion. Tá aqui o Minion, vou matar. Matei. Edu? Matei, quer nem saber. Ô, filho. Galera, cadê eles? Tá morto, tá no céu. Pronto, já foi um. Só falta o Samurai e o Ninja. Oi, não, falta o Johnny. Falta o Johnny Stark aí. Pega por lá. Peraí, tá faltando quem? Peraí, só falta um cara, não sei quantos caras falta. Só falta um cara, Alvinho. Alvinho não, ô, me respeita, pô. Ele tá no azul! Como que você me chamou? Olha ali o cara ali! Olha lá. Pega aquele moleque ali, peraí. Vamos pela ilha dele. Pô, ele vai morrer, não vai ver, hein. Vai ser triste. Ah, não, escorreguei! Ô, que foi isso? Oh, isso, só vi aquele pontinho. Eu só chutei o dano aqui atrás. Isso é coisa do Ed. É pra não pegar o kill, tá ligado? Isso é coisa do Ed. Ó, galera, a partida vai acabar aqui, ó. É, deixa o like aí, favorito. Ô, galera. A partida mais rápida de Egg Wars do mundo. Pelo amor de Deus. Se alguém tiver terminado a partida de Egg Wars mais rápido que essa, manda por favor o vídeo que eu quero saber. Manda aí. Oh, vou mandar o meu, deixa eu ver. Oh, duvido, hein. Mas, galera, se você gostou, deixa o seu like aí embaixo, que é mais importante no canal. Eu acho que essa skin foi o Nice Friday, deu certo pra deram. Foi o jumpscare, galera, Foi o jumpscare do Eric. Ó. Ô, JV, essa calça do Restart aí, filho. Não, meu, sou fã. Sou o Fiuk. É o Fiuk do Restart. O cara dele que é fã, ele sabe. Ô, eu pelando, ô, galera, foi mal. Se confundir aqui os atores. Ator não, pô, cantor. Foi uma galera. Eita, pegou. Ô meu Will. Cadê? Ó, Byakugan. Agora? Não, ó, Byakugan. Ô, esse Eric é otaku, hein? Esse Eric é muito otaku. Ô, Ed, pra cá, Ed, vem aqui. Aqui, Ed, vem aqui. Por favor, Ed, se joga. Aqui? Se joga. Vai embora. Aí, obrigado, galera. Tchau, Ed. Então é isso, valeu, beijos e até mais. Fui!